Portanto, tu vieste hoje de uma gravação no exterior, um programa novo para a SIC Radical. Fala-me disso, Rui Sinel de Cortes. Pá, vou falar quase, não é a primeira vez, mas mais detalhadamente é que vai ser a primeira vez. Vai-se chamar Very Typical. Very Typical. E pá, é um programa de 10 episódios em que é o pior de Portugal em top 10. Muito bem. Cada episódio é um tema e vai do 10 ao 1 o pior desse tema. Tem os temas que tenho, são música, tradições, a noite, férias, os homens e as mulheres, os 10 piores tipos de homens e mulheres portugueses. Pá, sei lá, não lembro mais. Vai-te fazer andar pelo país ou vai ser uma coisa muito... Já gravei no Porto, mas estou a gravar principalmente em Lisboa. Não tem a ver com nada geográfico, nem com costumes a esse nível. Isso foi uma cena muito nos programas que fizeste no Jardim da Minha Terra. Jardim da Minha Terra, o Versão Nacional, e depois também... como é que se chamava o da Europa? Era Jardim da Minha Terra, mas Europa. Porque a tua cena é muito essa, é fazer tops e... É... Na altura foi. Depois eu queria fazer um... Tinha muita vontade de fazer um programa de costumes e hábitos e tradições portuguesas. E falei com o Buxeri e ele queria um programa de tops. E eu disse, epá, então isso pode ser perfeito. E está a ficar o primeiro, já vi o primeiro praticamente todo e estou muito contente. Mas muito contente. Depois as pessoas, podes ficar com a ideia que tu não curtes muito Portugal. Não. Epá, eu não sou aqueles... Não és um entusiasta... Eu também, como viajei muito, tive a oportunidade de viajar muito na... As pessoas viajaram mais do que eu, mas na Europa, por exemplo, viajei muito. À conta do programa, não é? Sim, já tinha viajado bastante, mas conheci 17 países com o programa e já conhecia para aí uns 10 ou 12. Não, o que acontece quando se vai lá para fora é ficarmos a gostar mais do nosso país. Isso não aconteceu, é aconteceu. A primeira grande viagem que eu fiz, que estive em 7 ou 8 países, pá, que fiz, e eram países: Bósnia, Sérvia, Bulgária, Roménia, Grécia. Fiquei a adorar Portugal. Porque vi inúmeros exemplos de coisas, de funcionamentos muito pior, que a gente pensa que funcionam mal, e depois vamos ver sítios onde... Por exemplo, consegue assim, destaca-me uma coisa qualquer que... Os serviços de transportes, por exemplo, da Roménia, a segurança. Mas a Roménia é tipo 20 anos atrás, está a ver? É mesmo, da Bulgária, pá, os táxis na Bulgária, pá, os gajos nem havia uma cor. Qualquer carro pode ser um táxi. Carros todos mamados. Todos rotos por dentro, com coisa a cair, estofos todos furados. Tinha uma merda a dizer: táxi, era um táxi. Isso é Uber. Não, mas Uber não, são Uber boas, são carros, bons carros. São bons carros. São bons. Não, mas montes de coisas, pá, corrupção. Eu apanhei um comboio que vinha da Hungria para a Rússia, e era um comboio russo. Apanhei em Bucareste e fui à bilheteira e queríamos um compartimento com 4 camas. Sim. Quanto é que custava? E ela... Depende. Imagina, isto era tipo 20 euros, mas isto depois vê com eles. Eu, na bilheteira de uma estação enorme de Bucareste, tipo maior que Santa Apolónia. Eu não estou a perceber, eu quero um compartimento com 4 camas, quanto é que custa? E elas, são 20 euros cada um, mas isto depois você vê com eles. Com eles quem? Pronto, pá, está mesmo, entramos. Pá, aí a meio da viagem, batem à porta do... Ah, já estavas no... Estávamos a dormir, era durante a noite. Batem à porta, pá, 3 russos fardados. A falar em russo, pá, e depois eu sou um bocado maluco, começo a estralhar com os gajos. Em inglês. Em inglês, sim. A dizer que não pago nada, a chamar-lhes tudo, como é que tinha... Pá, acordaram-me, eu reajo muito a mal quando me acordam. Pá, os gajos já a crescerem para mim, eu estava no bolicho de cima. Pá, e foi na altura o Salvador, que estava comigo, e o Zé Beirão, calma-te, e pagaram a pedirem mais 10 ou 15 dólares, ou o que era, a cada um de nós. Por nada. Por nada. Por nada. Porque decidiram bater à porta a pedir 10 dólares, eu não pago. Os gajos, ele está bêbado. Nós não o conhecemos muito bem. Mas há muito, pá, a corrupção é no leste. É uma coisa, vês constantemente nos táxis, no, só tangas, pois só aqueles gajos manhosos. Estás numa paragem de táxi, parece um gajo manhoso. Onde é que vão? Estás com medo? Não queres ir? Porquê estás com medo? Porquê é que não vens? Transformar-se violentos, estás a ver? Ou vais e ou vais ou morres. Ou morres ali. Ai, epá, muita coisa, muita mas coisa. Mas depois também tens mulheres muito bonitas, atenção. Sim, mas eu sou muito apreciador das mulheres portuguesas. Nesse aspecto. Sim, eu não sou nada aqueles gajos. Claro que, por exemplo, a Suécia tem mulheres mais bonitas do que em Portugal. Não tenho problema em dizer isto. Mas vais conseguir muitas amigas. Eu detestei as suecas, detestei. Por exemplo, as detestei. A que nível? Porquê? Não são simpáticas? Pá, dizem que são muito fáceis para a conquista, pá, sobretudo para um macho. São bonecas estáticas. Não riem, não coisa, não, parece que não vivem. Eu gosto muito mais do estilo da mulher portuguesa e espanhola. Devidamente estimuladas. É por isso que gostam de um homem latino. Talvez. Um homem latino tem sempre, não é? Sim, tem é aquela ginga.
Sim, elas gostam. E a nível de homens de leste, a experiência que eu tenho de me contarem o comportamento dos homens de leste são bestas. Não generalizando, sim. Sim, sim. Não há um gesto de cavalheirismo, não há um abrir de porta, não há cozinhar, então isso é impensável. Não há nada disso. Então elas também são um bocado... E ficam um bocadinho encantadas com esse... São um bocado homens, vulneráveis. Afinal, os homens são assim. Um cavalheiro. Um homem pode ser assim. Sim. Tu tens uma cena que... Eu lembro que uma vez engatei uma gaja. Onde? E não vou dizer porque... Mas cá ou lá? Lá. Longe. Numa altura da tua vida, pronto. Fui levá-la à casa. Uhum. E não tinha havido nada. Eu fui levá-la à casa. Muito bem. E ela descalçou-se. E eu disse, eu levo as tuas sandálias. Bem, aquilo para ela... Comentou logo. Pois mamei logo na boca, obviamente. Logo a seguir. Não, mas tipo, nenhum homem se ofereceu para levar os meus sapatos. Sim, sim. E eu fiz aquilo... Cara, eu levo um gesto de simpatia. Então, é tão fácil. Diz-me só o país. Não posso dizer. Ah, porque depois já percebi. Depois há ali uma relação. Não posso dizer. Não era suposto teres encontros nessa altura. Não era, mas eu já não sou esse homem. Sim. É importante que se diga. A sério? Sim, mudei muito. Isto é outra coisa que as pessoas não sabem. Eu sou 100% fiel à minha namorada. Ok. Mas isso e nem sempre fui assim. Isso é o que nós dizemos quando. Não, mas é verdade. Não, não. Pois, eu sei, mas agora sou mesmo. Foste um mulherengo. E estás agora a ser és um homem de família. Eu agora aprecio mais quando estou solteiro, que acontece pouco. Uhum. O que é que te fez mudar já agora? Já pensaste nisso? Já. A idade. Já. Isso é clichê dizer. Sim. Isso, mas eu acho que foi... Não, comecei a não me sentir bem comigo mesmo. E que é um peso de consciência. Não é peso de consciência. É... Gosto mais do homem que sou a ser fiel. Uhum. Quando acordo e me olho ao espelho, respeito-me. E se não fosse, não me respeitava. Tal como eu não respeito homens que não são. Muito não respeito bem. Mesmo. E amigos meus, temos esta conversa, a maior parte pensa que eu estou a gozar. Quando eu digo isto, as pessoas pensam que eu estou a gozar e não estou. Estás a dizer. Amigos meus, estás por exemplo, dizer, eu que sou um gajo, eu quando estou solteiro, sou um bocado mulherengo. Não é mentira. Sim, mas é. Então há um bocado a ideia. Eu acho que essa é a ideia. Há namoradas de amigos meus que, quando saem comigo, não querem que eles saiam comigo. Desconhecendo que eu sou. Sim. O primeiro gajo a impedir que eles façam alguma coisa se estiverem namorado. Tu eras quase o polícia, não é? Não, muitas vezes sou. E já tive discussões com amigos meus por causa disso. O Rui Sinel de cordas. Porque não, estás não, a amolecer, não rapaz. Tem sentido. Não tem sentido. Sim, se sim. Reparares, não tem sentido. Claro que não tem sentido. Correto. A todos é os níveis. E depois há uma coisa que eu penso. Como é que eu antigamente tinha paciência? O telefone e o Facebook. E os esquemas. Dá muito trabalho. Dá bué de trabalho. Dá muito trabalho. Mentir dá muito trabalho. É uma estupidez. E hoje em dia não tenho sequer paciência por isso. Olha, se a tua namorada estiver a ver isto, e obviamente ela sabe, é verdade, sim. Vai ficar muito contente. Ela já sabe. É uma prova de, porque tu és um romântico, afinal. Um romântico, um cavalheiro, um homem que sabe cozinhar e as mulheres adoram. Um homem que sabe que tu não cozinhas para conquistar. Não, porque eu cozinho. Cozinhas efetivamente. Para mim, sozinho em casa também cozinho. Não, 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 não tanto, não, às vezes não. Então onde é que surgiu esse gosto da cozinha? Pá, já surgiu da minha avó e da minha mãe, que cozinham extraordinariamente bem. Eu sempre comi muito bem em casa. Uhum. E eu sempre vivi sozinho com a minha mãe e não era por isso que impedia de fazer cabrito no forno só para os dois. Eu sei cozinhar e gosto de cozinhar, mas gosto de cozinhar para os outros. Eu também estou sozinho em casa, outros. É pá, eu passo fome. Porque não tenho paciência, não tenho paciência. Olha, hoje eram 3 da tarde e fiz um franguinho no forno antes de vir para aqui. Só para mim, claro. Um bom frango, um molho de vinho do Porto. E que terminei com um cebolinho e com umas sementes de sésamo. Ai, que cena mais panisga. Aqui a foto. Mostra lá isso. Casa foto. Tu tiras fotos daqueles que tiras fotos. Tiro. Porquê? Epá, não sei. Tu tiras fotos. O Rui Sinel. Isto era o meu prato, na minha casa. Olha, antes de vir para... Antes mas está tá, e está bem empratado. E tu empratas bem. Gostaste? Isto é só para mim. Só para ti e com o... Dá para ver isto, não? Portanto, está aqui o próprio do frango. São troços de frango, não é? Foste tu que os cortaste? Não, já vinha. Já vinha assim. E está aqui com um molhozinho agridoce. Com um molho agridoce feito por ti? Não. Ah, compraste. Comprei. Okay. Mas está empratado. Está... Não, eu interesso-me muito por culinária. Aliás, vê-se bem assim. Essa foto não está nada especial. Um bocadinho está com reflexo. Ah, sim? Já agora vamos ver. Pronto, depois façam um zoom. Façam um zoom aí. Muito bem, muito bem. Não, mas pá, eu sempre tive interesse. Assino a Sport TV e o 24 Kitchen. É os poucos canais que eu vejo. Estou sempre a ver o 24 Kitchen e o Kitchen Network, acho eu. Já pensaste em fazer um programa de culinária? Eu acho que era uma coisa muito fixe. Estou a preparar um programa agora que tem a ver com isso. Nice. Para o ano. Muito bem. Até podes juntar as duas coisas. Mas não vai ser bem culinária, mas tem a ver com esse mundo de vida, boa vida, boa comida. Que às vezes a boa comida e a boa vida... Tu és um epicurista. Estás familiarizado com este termo? Não estou. És um epicurista. Aquilo que gosta das boas coisas da vida. Das boas coisas da vida. É isso mesmo. Estimados malucos, pedimos desculpa por esta interrupção.
passamos a um breve momento publicitário do nosso patrocinador. A conversa segue daqui a instantes. Relaxa, dama. Relaxa. Descontrai, cota. Sempre a partir. Chill. Entras em cena com muito swag. Mão no bolso, bem pausado, observando o que sucede. Não se passa nada à tua volta e tens um lorde na barriga. Todo mundo está convidado para o boda. Siga. Cada um pega na sua e este gel é para ti. Já começou a festa. Agradece a Samas. Beleza. Eu também gosto às vezes de publicar coisas para desmistificar um bocado a ideia que as boas coisas são caras, nem sempre são. E às vezes há pouca informação e as pessoas com um bocado mais de informação onde comprar certas coisas e como fazer certas coisas. Por exemplo, no TI já não sei, estava a dizer, acho que era, estava a comentar com o Buxeri que só bebia sangria de espumante. Eu, sim, não gosto das outras sangrias. E o gajo, ah, tens a mania que és fino. E disse-lhe, não, sabes quanto é que custa fazer? Custa para aí 5 euros fazer uma sangria de espumante. Porque não tem que ser um grande espumante, porque aquilo vai levar misturas. Então, onde, é que está é, onde é que está o truque? O truque está na canela, na hortelã fresca, sei lá, na polpa que metes. Eu ponho uma polpa de maracujá, faço uma sangria de espumante de maracujá do caraças, ponho uma polpa com sementes, custa 2 euros. Eu com 5 ou 6 euros. Sabe estas coisas? Eu faço muito sangria de espumante em casa, no verão estou sempre a beber, e faço várias de frutos silvestres, ou de maracujá, ou de ananás, ou de maçã verde. E as pessoas não provam e acham que está ali uma coisa de... Tu podes vender aquilo no restaurante por 20 euros que vale. Sim, sim, sim. Mas sim, custa sim. A fazer 3 ou 4. E às vezes as pessoas não sabem este tipo de coisas. Mesmo a cozinha, a maneira como cozinhas certas coisas e como me empratas e serves, muda a tua experiência. A minha namorada agora, estou numa relação nova e ela ainda está a conhecer, não é? Está a conhecer e não tinha esta cena. Às vezes só para os dois, às 3 da manhã vou para a cozinha, estamos numa maratona de filmes ou qualquer coisa, eu vou para a cozinha e faço uma cena que peço, estou no Masterchef a apresentar o prato. E ela agora já se habituou, por exemplo, quando me pedem, eu não bebo um copo de água só com água, ponho sempre hortelã e gengibre, por diversas razões. Mas acima de tudo, estas pequenas coisas que não dão trabalho nenhum, não custa nada fazer, ter certos cuidados, se tiveres gosto, melhoram a tua experiência. Estás sentado a uma mesa, a comida estar bem apresentada ou estar numa mesa bem posta, muda a tua experiência. Sem dúvida, sem dúvida. Só que a maior parte das pessoas não tem paciência para isso. Pois. Tu fazes porque... Mas eu tenho por paciência porque gosto do resultado depois também que retiro dali. O que parece que é incompatível é este o sinal de cordes com o sinal de cordes com as piadas do cancro e dos pedófilos e do... Às vezes estou a empratar e estou a fazer piadas sobre cancro. Que nem mais giro. Não, pá, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Tu podes ser uma besta e podes ser uma péssima pessoa e fazer humor clean. Porque há uma ideia. Não, há essa ideia. E as pessoas esquecem-se. Há humoristas que fazem humor hiperclínico que são filhos da puta da pior espécie. Não só portugueses. Não, é distinguir a persona artística da pessoa. Só que a experiência de ver um cómico, tu atuas como. Tu és o Rui Sinal de Cortes. Não és o. Mas esta parte também já vai sendo conhecida. The Dark Angel, estás a ver? Sim, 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 sim. É o teu nome e as pessoas perguntam assim: o nome à pessoa. E se esta pessoa diz isto, é porque. Não, mas já assim. Não. Não. Comigo acontece cada vez menos isso. Sim, as pessoas já sabem. Já percebemos que essa ideia está a se esbater. Até porque eu falo muito nestas coisas. E eu não estou interessado nisso. Se eu quisesse ser esse gajo, não dizia que era contra a traição, por exemplo. Claro. Porque isso não bate certo com alguma imagem. Nada com o tipo que chama putas às gajas que vem de... Mas, pá, as pessoas têm que ser inteligentes. Têm que perceber. E se não perceberem... Sim, mas não deixa de ser curioso. Um tipo que tem essa sensibilidade e esse cuidado é o mesmo que aparentemente não tem sensibilidade. Sim, eu percebo o que estás a dizer. Problemas em frio suscetibilidade. Exatamente. É isso que eu. É mesmo isso. Só que aquilo que eu te disse no início de que os espetáculos têm uma parte de simpatia é porque as pessoas também já conhecem esse lado. Então já sabem rir do que é para rir e ao mesmo tempo... Eu já vi, não ao vivo, mas já vi registros teus de espetáculos mais recentes e tu de facto estás com uma postura diferente porque já te ri, já não é aquela postura rígida e... Eu estou a curtir imenso. Estás a curtir. Eu gosto cada vez mais de fazer. E isso passa. Yeah. Quanto tempo temos de conversa? Uma hora. Oh, right! Tem mesmo tempo. Eu normalmente reservo os últimos minutos, 5, 10 minutos, o que for, 3, o que for, para o que tu quiseres. Se quiseres ficarmos a olhar um para o outro, se quiseres falar de uma cena qualquer, se quiseres fazer um comentário qualquer, uma pergunta, é o que tu quiseres. Olha, vou anunciar aqui em primeira mão. Vai sem merda. Não. Vou fazer o meu quarto solo em outubro. Ok.
Recorda-me o nome dos três anteriores. Black Label, Punchliner, Isto Era Para Ser com o Sassetti, e este vai-se chamar Jesuí Cordes. Deixa-me fazer aqui um parênteses. Isto Era Para Ser com o Sassetti. O indivíduo que morreu há relativamente pouco tempo. Como acho que eu explico esse tipo. Sim, explica. Olha, como deves calcular, já me fizeram essa pergunta mil vezes e eu nunca respondi. Nunca respondeste? Não, porque eu abri ao espetáculo com essa explicação. Ah, mas, e agora como, já mas como assim, fiz pela última vez em Lisboa e vou fazer mais duas ou três vezes fora de Lisboa e não vou fazer mais, já gravei tudo, vou-te a ti responder. Muito obrigado, Rui. Epá, esse nome, claro que eu tenho noção do que provoca esse nome. Mas isso faz parte do meu trabalho, provocar controvérsia, provocar às vezes algum choque em pessoas menos informadas. O que é certo, tive familiares de Sassetti a irem ver o espetáculo e no final a virem ter comigo e dizer que adoraram. O nome de Sassetti está no espetáculo, está na explicação e nunca mais toco no nome dele, exceto uma parte em que é acompanhado com uma música dele. Quando eu montei este espetáculo, pá, eu queria mesmo ter um grande pianista comigo em palco. Queria um espetáculo de piadas, de momentos soltos, não é o meu estilo habitual de stand-up, um espetáculo de muitas one-liners e de momentos de poesia e não sei o quê, e queria um gajo em palco comigo ao piano. E chegámos a contactar com algumas pessoas, mas não conseguimos encontrar a pessoa certa. E eu na altura lembro-me de pensar, eu gostava era que fosse o Sassetti, porque era o maior. E era de facto. E era de facto. E depois aconteceu, quando o Sassetti morreu, epá, aconteceu o fenómeno que acontece sempre, com toda a gente a partilhar músicas do gajo, e eu não o conhecia. E conheci, hoje em dia ouço de vez em quando, pá, e fiquei boquiaberto quando comecei a ouvir. E depois fui ao YouTube, pá, e o gajo tinha tipo 5 mil hits nas músicas. Que é ridículo, não é? Qualquer puto grava uma cena na casa de banho, quando está sentado na sanita, e tem 5 mil hits. Pá, e aquilo também fez um bocado de confusão. Eu punho a música do Sassetti antes do show começar, punha numa parte, e a explicação no início era essa, era, eu gostava muito de poder fazer com ele. Isto era mesmo para ser com o Sassetti. Se ele tiver, claro que ia ser difícil, que ele não ia aceitar, não é? Sim. Mas se ele, adorava ter o Sassetti a musicar no espetáculo meu. E depois achei giro o título. E quando pensei na solução de ser o Paulo Almeida a fazer, que é só o pior, que é só a antítese, é o pior pianista de todos os tempos, que é só a antítese do Sassetti, epá, achei que fazia todo o sentido. E epá, no fundo, iniciar o espetáculo a dizer isso às pessoas, a dizerem, pá, para não esperarem para os artistas morrerem, para os bons artistas morrerem, para irem fazer partilhas e dizerem que eram muito bons, pá, para estarem mais atentos aos bons artistas que existem, não, quando eles são vivos. Quando eles são vivos, claro. E pronto, pá, pois claro que eu tenho a noção que isto é um título polémico e era engraçado. É um título que podia ser de mau gosto, não é? Sim, porque... pô, e não tenho problemas em que seja considerado de mau gosto, não tenho problemas com isso. Aliás, a frase do espetáculo é piadas, música e mau gosto. A partir daí, tu agora, estás defendido. Agora, não era a minha intenção, nunca foi. E quem foi ver o espetáculo, ninguém saiu com essa ideia, que era para fazer pouco ou para gozar com a morte do Sassetti ou com alguém, com algum familiar dele, muito menos. Tanto mais que foram familiares e gostaram. Uma vez estava no Lux e veio o gajo, pá, eu sou o primo do Sassetti. E eu, pronto, já vou levar na tromba. E gostei muito. E o gajo, pá, fui ver e gostei muito. Já alguém te ofereceu porrada, mesmo a sério? Nunca. Nunca. Isso é que é muito estranho. É, em 10 anos. Isso é que é nunca. Super estranho. Toda a gente acha que sim, que eu estou sempre a ter problemas. Estranho, super estranho. Nunca. Muito pelo contrário. Quando tenho abordagens é sempre... As pessoas não fazem isso. Porquê? Por falta de coragem ou porque vontade se quer? Uma coisa é a internet, outra coisa é depois também ir ter com uma pessoa. Ah, não gosto de nada. E tu também não és propriamente um gajo pequeno. Sim, mas... E, enfim. Bom, estavas a falar do teu próximo não espetáculo. Não é isso. Vai estrear em outubro. Diz-me, como é que se chama? Por esta altura, chama-se Jesuí Cordes. E por esta altura, okay. Por esta altura já estão os bilhetes à venda. E vai versar sobre o quê? Pá, vai versar muito sobre a minha vida sentimental dos últimos anos e sobre essa transformação que tu me falavas. Pá, sim, acima de tudo sobre questões ideológicas do que é um relacionamento nos dias que correm e o que é que nós devemos apostar, o que é que nós devemos esperar. Que comportamento é que devemos ter? Pá, isto, claro, em histórias baseadas, histórias verdadeiras. Tenho uma história de um minete
Muito bem. Uma boa história do Mineta. Ah, sim. Qualquer espetáculo que é fica valorizado com... Que é a história que vai fechar o espetáculo. Ok. Epá, e vai ser um espetáculo novo, vou ter muita multimédia, vou ter muito som e imagem durante o stand-up. É material completamente novo? Tu és desses, não é? Portanto, que é um espetáculo completamente novo, não experimentaste em lado nenhum? Ou já vais picando material? Não, tenho para aí 25 minutos que já fiz, meia dúzia de vezes, e meia hora, 40 minutos vai ser novo. Vou fazer pela primeira vez. Vou querer estar na estreia. Desta vez não vou falhar. Já me convidaste algumas vezes e falhei sempre. E quero estar na estreia porque é a estreia para alguém que vai apresentar trabalho novo, não é? Material novo. Eu adoro estreias. Vamos ver como é que vai correr. Eu vou lá estar. É outubro, não é? Onde é que vai ser? Serás convidado. Não posso revelar, mas vai ser muito bom. Não podes dizer. Mas é aqui em Lisboa, claro. É, sim. Muito bem. Rui Sinel de Cordes, foi um prazer muito grande estar aqui. Eu também. Como sempre. É sempre um prazer. É sempre um prazer. Gostei disto mais vezes. Com certeza. Para a próxima traz percebes. Olha. Podia ter avisado e trazias uns percebezinhos. Se bem que depois era já estamos a conversar e ia só ouvir. E para quem estivesse a ouvir a conversa ia ser estranho, porque estavas a responder e eu a... Mas e depois eu falava e ouvia-se. Mas isso permitia. Este está mesmo bom, Rui. Estava tudo justificado. Também é verdade. Um abraço, Rui. Vá, um abraço. Tchau, tchau. O estilo maluco beleza continua na moda. Maluco beleza, beleza.